É o Piqui. Tô tipo gênio, realizo seus desejos. Pode vir, não tenha medo, revele o seu segredo. Eu queria voar no tapete mágico. Sim, sim, Salabim vai voar no tapete mágico, fazendo um boquete pra mim. Anahanuma. Sim, sim, Salabim vai voar no tapete mágico, fazendo um boquete pra mim. Sim, sim, Salabim vai voar no tapete mágico, fazendo um boquete pra mim. Anahanuma. Pois você, seu Aladim, vai voar no tapete mágico, fazendo um boquete pra mim. Boquete pra mim. Vai voar no tapete mágico, fazendo um boquete pra mim. Boquete pra mim. Vai voar no tapete mágico, fazendo um boquete pra mim. Boquete pra mim. Boquete pra mim. Vai voar no tapete mágico, fazendo um boquete pra mim. Esse é o Eric JP. JP. Moleque é mantelão. Gênio, realiza os seus desejos. Pode vir, não tenha medo, revele o seu segredo. Você queria voar no tapete mágico? Sim, sim, Salabim vai voar no tapete mágico, fazendo um boquete pra mim. Anahanuma. Sim, sim, Salabim vai voar no tapete mágico, fazendo um boquete pra mim. Sim, sim, Salabim vai voar no tapete mágico, fazendo um boquete pra mim. Anahanuma. Pois você, seu Aladim, vai voar no tapete mágico, fazendo um boquete pra mim. Boquete pra mim. Vai voar no tapete mágico, fazendo um boquete pra mim. Boquete pra mim. Vai voar no tapete mágico, fazendo um boquete pra mim. Boquete pra mim. Boquete pra mim. Vai voar no tapete mágico, fazendo um boquete pra mim. Esse é o Eric JP. JP. Moleque é mantelão. Mantelão.